através do profeta, declarou Deus: e acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. O Salmo 139 deixa claro a todo aquele que um dia escolheu seguir a Deus. Ah, eu sou de Jesus. Ah, eu tenho o Espírito Santo. Ah, eu sou filho do Altíssimo. Todo mundo fala que é filho de Deus.
A humanidade inteira fala que é filho de Deus, mas ninguém sabe qual é o Deus. E aqui dentro da nossa igreja eu também tenho visto muita gente dizer que é filho de Deus. Mas nem todos que são de Israel são israelitas. Nem por serem descendência de Abraão são todos filhos. A fé, infelizmente, não é de todos. E sem fé, é impossível agradar a Deus. Ultimamente eu entendi que fé é caráter. Fé é postura, conduta, fé é personalidade. Fé é a revelação do invisível na sua vida. Então, você tem que mostrar o invisível na sua vida através do seu comportamento. Porque o comportamento revela a imagem do invisível. O invisível é o Deus vivo, revelado na face de Jesus Cristo. Então, o invisível se tornou visível em Jesus Cristo, para que nós pudéssemos conhecer o invisível. Então o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Então a palavra fala que o Deus desse século cega o entendimento dos incrédulos para que não lhes resplandeça a luz do Evangelho da glória de Cristo, que é a imagem do invisível. E a palavra fala que na face de Jesus é revelado o esplendor de Deus. Ele é o resplendor da sua glória e a expressa imagem da sua pessoa. Então, Deus se tornou visível e através do fundamento, que é Mateus, Marcos, Lucas e João, nós podemos ter uma fé real, viva e visível. Porque a fé é o firme fundamento. E o fundamento é Cristo. É o firme fundamento das coisas que se esperam. A salvação, a vida eterna, a nova Jerusalém Celestial. Nós esperamos adentrar a cidade do Deus vivo e sermos achados os seus primogênitos escritos no seu livro. Partes integrantes da herança de Deus na terra, os filhos que revelam a sua imagem. Revela o seu espírito, revela o seu entendimento, revela os seus sentimentos e revela a sua natureza divina. Portanto, a fé é visível. Interessante, né? A fé é visível. Ora, o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que se não vê. Oh, que coisa que você não via antes? Ah, eu não vi o Pai, nem o Filho, nem o Espírito Santo, mas eu tenho que provar. Então eu tenho que ter essa prova das coisas que você não vê na minha vida. Como é que eu posso provar o que eu não vejo na minha vida? Eu posso provar na minha conduta, no meu caráter, na minha personalidade, na minha postura. Eu posso provar através da minha imagem, dos meus sentimentos. Eu posso provar através da minha natureza. Em vez de ser humana, ela tem que ser divina. Que coisa tremenda, mas pastor, o senhor está mudando a história do Evangelho? Não, eu estou mostrando que ele é lindo, bonito e maravilhoso. Porque está escrito, né? Está escrito, ser depois imitadores de Deus. Como filhos? Como é que alguém poderia imitar o que se não conhece? Então aquilo que não se conhecia, que era invisível, se conheceu através de Jesus. E aquilo que Jesus é, nós imitamos. Então nós podemos trazer Deus à nossa vida e todo mundo poderá vê-lo em nossa vida. Então nós temos que descobrir quem é Deus. Então eu descobri que Deus é Espírito. Então Deus é entendimento. Ora, eu descobri que Deus é a vida, e a vida está na sua palavra. As palavras que eu vos digo são espírito e vida, João 6,63. Então eu posso ter expresso na minha vida o espírito e a vida. Jesus disse, né, eu sou a luz que vinha ao mundo,
Isto é, se Jesus é a luz, é a palavra que é a luz. E de fato, lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Então, através da palavra eu tenho a luz, eu tenho entendimento, eu tenho a clareza. E eu tenho revelado, então, a conduta de Jesus. E eu tenho que ter isso na minha vida. Eu tenho que ter isso na minha vida. Jesus disse algo que me chamou a atenção: enquanto tendes luz, crede na luz, para que sejais filhos da luz. Que coisa tremenda, não é? A luz ainda está convosco por um pouco de tempo. Andai enquanto tendes luz, para que as trevas não vos apanhem. Então, o que eu tenho visto? Muitos irmãos têm trocado a luz pelas trevas. Evidentemente que o Pai, o Filho e o Espírito Santo não vai ser visível nessa vida. Porque o Pai, o Filho e o Espírito Santo se torna visível através da conduta, da postura, do entendimento. Então, o Pai, o Filho e o Espírito Santo se torna visível no comportamento, no trato, na educação, na fineza, na humildade, na mansidão, na temperança, tudo que Jesus era. Então nós temos que ter essas qualidades em nossa vida e ela tem que ser visível. Então, o Pai era compassivo, longânimo, misericordioso, benigno. Era, não, é. Então, nós temos que ser. Amém? Amém. Nós temos que ser. O Pai é fraterno, piedoso, sofredor. Então nós temos que ser fraterno, piedosos e sofredores. O Pai a ninguém julga. Nós também não podemos julgar, medir e condenar quem quer que seja. E nós temos que trazer conosco a imagem do Pai. Tem um ditado no mundo que diz: tal filho, tal pai. Filho de peixe, peixinho é. Ué, os filhos de Deus têm que ser igual a Deus. E a revelação é clara. João compreendeu isso de maneira tão impressionante que escreveu para nós o que Jesus disse: aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, este é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai, e viremos para ele e faremos nele morada. Então o Pai, o Filho, quer fazer morada em nós, para se tornar visível através de nossas vidas, e as pessoas possam ver que essa visibilidade espiritual, ela é real, através do conhecimento, que nos dá entendimento e que nos traz discernimento para compreender e não errar no nosso comportamento, não errar no nosso caráter, na nossa postura, na nossa conduta, na imagem que estamos trazendo em nossa vida. Então a imagem que nós estamos trazendo em nossa vida é revelada através do nosso comportamento. A nossa natureza também é revelada através do nosso comportamento, das nossas ações. Então, Deus está na sua vida, Jesus está na sua vida, o Espírito Santo está na sua vida. Eu vou ver através do seu comportamento, eu vou ver através da sua imagem, eu vou ver através da sua natureza. Ela é boa ou ela é má? Seu comportamento é bom ou é mau? A sua imagem é uma imagem bonita ou feia? O seu comportamento é esquisito? É maligno? Ou é um comportamento manso, humilde, bondoso? Então eu preciso ver o seu caráter. Ele é bom ou ele é mau? Sua personalidade é a expressão da sua imagem. É uma personalidade bonita ou feia? Talvez vocês digam: pastor, ficou doido, está inventando uma nova doutrina. Não, não estou. Eu estou mostrando a vocês uma fé visível. E antes de falar do Salmo 139, eu vou voltar lá em João, porque realmente está escrito.
em João 14, no verso 21, aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, este é o que me ama. Nos mandamentos de Jesus estão os seus estatutos, estão os seus juízos, estão os seus preceitos e os seus conceitos, está a sua conduta, seu caráter, sua postura, sua dignidade, sua honra, está a sua mansidão, sua temperança, está a sua imagem, está a sua natureza. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai. E eu o amarei e me manifestarei a ele. Opa! Então Jesus quer se manifestar na sua vida, na minha vida, na nossa vida. Então Jesus vai se manifestar cometendo iniquidades, pecados, mentindo, roubando, lesando, prevaricando. Jesus vai se manifestar num cristão, num evangélico, praticando as maldades, perversidades, mentiras? Não. Ele vai se manifestar com a sua verdade, com a sua justiça, com a sua dignidade, mansidão, humildade, temperança, bondade, longanimidade, paciência, mansidão. De novo, repito, ele vai se manifestar na sua educação, na sua fineza, no seu trato. Então ele vai se manifestar no seu caráter, na sua postura, na sua conduta, no seu comportamento. Ele vai se tornar visível no seu comportamento, aos olhos da raça humana. Jesus vai se tornar visível no seu entendimento, no seu espírito, no seu discernimento, nos seus sentimentos, zelando, cuidando e protegendo como ele cuidava, zelava e cuidava e protegia as coisas do Pai. Então Jesus vai ser revelado na sua natureza. E a coisa é tão real e séria, meus irmãos, que disse-lhe Judas, não Iscariote: Senhor, de onde vem que te hás de manifestar a nós, não ao mundo? Olha a coisa tremenda. Então Jesus deixou claro: ainda que eu vá embora, eu vou ficar aqui. Eu vou continuar me manifestando ao mundo. E vou me manifestar não somente àqueles que me amam, mas através daqueles que me amam, o mundo pode me conhecer. De onde há que te hás de manifestar a nós, não ao mundo? Tremendo, não é? Então a fé realmente tem que ser visível. Visível. Jesus quer se manifestar na sua vida. Jesus quer ser visto através de você. E não somente ele, mas o Pai também. Então a pergunta de Judas, não Iscariotes, é extremamente pertinente. De onde há, ó, que coisa tremenda, de onde vem que te hás de manifestar a nós e não ao mundo? Ora, a nós, entre os irmãos, entre os mais íntimos, entre os fiéis, a nós, entre aqueles que guardam a sua palavra, a nós, aqueles que observam e guardam os seus mandamentos. Tanto é que ele repetiu. Jesus respondeu a Judas, não os Iscariotes, né? E lhes disse: se alguém me ama, guardará a minha palavra, guardará o meu espírito, guardará a minha luz, guardará a minha vida, guardará a minha palavra, guardará o meu ser, o meu espírito. Olha só, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, repete de novo. E viremos para ele e faremos nele morada. Ora, se o Pai e o Filho estão fazendo morada dentro de você, ele se tornará visível através da sua imagem. E a imagem revelada pelo seu comportamento revela também
os seus sentimentos, a sua natureza, revela o seu comportamento, a sua personalidade e o seu caráter. Seus valores são celestiais. Significa que não há mais chance para você, nem para você, para ninguém. De maneira nenhuma, nós podemos perder a chance que Deus está nos dando de se fazer presente e revelado através da palavra com o poder tão claro e preciso e revelador deste entendimento que não é meu. Isso vem diretamente de Deus. Eu não aprendi de homem nenhum. E não estou aqui para condená-los, mas Jesus já disse que quer que entre nós vivamos essa glória, mas que também manifestemos ao mundo. E disse isso lá em João 17. E ficou claro e preciso. Jesus falou estas coisas e, levantando os olhos aos céus, disse: Pai, é chegada a hora. Glorifica o teu filho, para que também o teu filho te glorifique a ti. Ora, o Filho glorificou o Pai lá na cruz, no sofrimento, na humilhação, no escárnio, na injúria, nas blasfêmias. O Pai foi glorificado. O Pai foi glorificado no Filho, nos momentos de dores, desprezado, humilhado. Não fizeram caso algum de Jesus. Com certeza, não vão fazer caso algum de nós. Mas o que estava em jogo naquele momento era o Pai ser glorificado no comportamento do Filho. E que imagem Jesus passou para o mundo no seu comportamento? Ele passou a imagem de um homem sóbrio, cheio de domínio próprio, uma temperança impressionante, mediante a tanto sofrimento, tantas carnes, agressões físicas, verbais, socos, pontapés, paulada, cuspida, escarrada, Jesus não mudou a sua imagem, sua postura e seu comportamento. Ele não mudou o seu sentimento. Ele não mudou o seu entendimento. Ele estava glorificando o Pai naquele sofrimento. E dizendo: eu estou aqui. Eu vou me vingar do maligno. Quanto mais ele judiar de mim, eu estou me vingando dele. Eu não vou dizer uma palavra. Eu não vou dizer uma palavra. Uma só palavra eu não vou falar. Eu não vou emitir um sinal de revolta, de indignação, de raiva, de cólera, contenda, peleja, nada. Eu vou te glorificar, meu Pai. Eu vou te glorificar. Eu não vou sentir ódio, ira, raiva, cólera. Eu não vou trazer comigo nenhum sentimento do maligno. É assim que nós glorificamos o Pai. Você quer glorificar o Pai? Ora, então você tem que ser cheio dos seus mandamentos, dos seus preceitos, dos seus conceitos, dos seus juízos. Você tem que se encher do caráter, da postura, da conduta, da personalidade, do comportamento, da imagem, do sentimento, do entendimento de Deus revelado em Jesus Cristo. Fora isso, você está se enganando. Ah, eu sou de Jesus, é nada. Você é do diabo, com seu comportamento errado, maligno, soberbo, arrogante, presunçoso, prostituto, mentiroso, falso, fingido, dissimulado dentro da igreja. Ah, temos que lembrar, a fé não é de todos. E nem todos que são de Israel são israelitas. Ah, não podemos esquecer de maneira nenhuma que nem por serem descendência de Abraão são todos filhos de Abraão. Desculpe a presunção, nem por serem da igreja do pastor Araújo são iguais ao pastor Araújo.
Desculpa a fraqueza. Nem por serem da igreja do pastor Araújo, tenho o entendimento do Araújo. Tenho o comportamento do pastor Araújo. Tenho a postura, a conduta do pastor Araújo. Ah, eu sou líder na igreja do pastor Araújo. Preste atenção, o cara pode não ter o meu caráter. Ele não tem a minha personalidade. Ele não tem a minha imagem. Ele não tem a minha natureza. Ele não tem a minha revelação. Ele não tem o Cristo que eu prego e que eu faço questão de vivê-lo. Em meio às minhas lutas e tribulações, eu sou fiel. Sou homem com a cara descoberta, procurando refletir como no espelho a glória do Senhor. E isso é possível através das minhas palavras. Vocês são testemunhas, não tem nada escrito aqui. Isso é como um rio que vai, a água vai caindo da cachoeira e não para de cair. E vai ser sempre assim até a volta do meu Senhor. Por quê? Rios de água viva correrão do seu ventre, disse Jesus. E falou ele isso do Espírito Santo, que havia de receber os que nele crescem. Então é para todos, mas infelizmente nem todos querem. O sujeito quer o celular. Ele quer pornografia, sensualidade, erotismo, as taras, as paixões. Ele quer a mentira. Ele quer a falsidade, mas ele está dentro da igreja. Mas não podemos esquecer. Tem cara de que vive, mas está morto. Está dentro da igreja, mas está morto. Ele está dentro da igreja. Mas ele não é de Deus. Mas pastor, como não é de Deus se ele está dentro da igreja? Muitos são chamados, mas poucos são os escolhidos. Mas está dentro da igreja, pastor. Está dentro da igreja, mas honra apenas com os lábios, mas o coração está longe do Senhor. Mas está dentro da igreja, pastor. Repito, nem todos que são da igreja são filhos da igreja. Nem todos que são de Israel são israelitas. E por quê? Porque não glorificam a Deus com suas palavras, não glorificam com suas ações, não glorificam com o seu caráter, com a sua postura, com a sua dignidade pessoal, não glorificam a Deus na sua imagem, nos seus sentimentos, não glorificam a Deus na sua natureza. O sujeito está dentro da igreja, mas não é de Deus, ele glorifica a outro no seu comportamento. Então, Jesus falou uma coisa muito interessante. Assim como lhe deste poder sobre toda a carne. Olha só. Qual era o poder que Jesus tinha sobre toda a carne? Ele renunciava às obras da carne. O tempo inteiro, ele renunciava o ódio, a ira, a raiva, a cólera, a falsidade, o fingimento, a dissimulação. Ele tinha poder sobre a carne. Ele tinha poder sobre a sexualidade, o erotismo, as taras, as paixões. Ele tinha poder sobre a avareza, sobre a vaidade, sobre a ostentação, sobre a soberba. Ele tinha poder sobre toda a carne, para que pudesse dar a vida eterna a todos quantos lhe deste, a todos quanto o Pai trouxe a ele. Então, Jesus, ele tinha poder, então ele estava revestido da imortalidade e revestido da incorruptibilidade. Por quê? Ele tinha poder para continuar sempre se humilhando. Humilhado, contrito, quebrantado. Poder para não parar de chorar, prantear, clamar, oferecer com grandes lágrimas orações e súplicas ao que o podia livrar da morte. Então ele tinha poder para vencer Satanás, que atua através das obras da carne. E a vida eterna é esta, disse ele, que conheçam a ti só por único Deus verdadeiro e a Jesus Cristo a quem enviaste. Como é que as pessoas vão conhecer o Pai como o único Deus verdadeiro e a Jesus Cristo a quem foi enviado para a terra? Como é que as pessoas vão conhecer? Através dos verdadeiros filhos, que trazem consigo a sua imagem.
que trazem consigo o seu comportamento, a sua postura, a sua conduta, o seu conhecimento, a sua sabedoria, a sua inteligência espiritual. Mas o que eu vou fazer se muita gente vai buscar a inteligência da carne, que não é sujeita à lei de Deus, e o camarada vai buscar essa inteligência na internet, através do celular? Então ele vai buscar a sabedoria da carne, que é inimiga de Deus, nos aplicativos de prostituição, sensualidade, erotismo, taras e paixões, e vai entrar no delírio através dessa sabedoria maligna, que não é de Deus, mas da carne. Então, as pessoas só vão conhecer a Deus por verdadeiro e único, e a Jesus Cristo, através de nós, através daqueles que guardam os seus mandamentos, que guardam a sua palavra, que guardam os seus preceitos, seus estatutos, que guardam o seu caráter, que guardam a sua imagem, o seu entendimento, a sua natureza, que guardam a fé e a revelam pelo seu comportamento. Essa é uma realidade, mas se o dom de as que manifestar a nós e não ao mundo, Jesus repetiu e disse: aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, este é o que me ama. Se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos para ele e faremos nele morada. E Jesus disse algo muito interessante, João 17, vamos voltar lá. Eu glorifiquei-te na terra, tendo consumado a obra que me deste a fazer. Verso 4 de João 17. E agora glorifica-me tu, ó Pai, junto de ti mesmo, com aquela glória que tinha contigo antes que o mundo existisse. Manifestei o teu nome aos homens que do mundo me deste. Eram teus e tu mos deste, e guardaram a tua palavra. Estava falando ele precisamente dos apóstolos. Agora já tenho conhecido que tudo quanto me deste provém de ti. O que foi que o Pai deu ao filho? Ouro? Prata? Não. Honra, glória, prestígio, fama? Não. O que foi que o Pai deu ao filho? Deu a ele a sua verdade, o seu reino celestial, revelando a sua justiça. Deus, o Pai, deu ao filho a sua imagem, o seu esplendor, a sua natureza divina. Deu ao filho o seu caráter, o seu espírito, sua conduta, seu comportamento. O Pai deu ao filho, sem medida, a totalidade da sua glória manifesta pelo seu entendimento, o seu Espírito Santo. Assim, o Pai quer dar para nós. Que coisa tremenda! Que coisa tremenda! Tudo aquilo que Jesus era, era do Pai. Então, o Pai deu ao Filho toda a honra, toda a glória, sim, por quê? Porque ele humilhou-se até a morte, e morte de cruz, e não desprezou a piedade, não desprezou a caridade, não mediu, não julgou, não condenou, não carregou raiz de amargura, ressentimentos, mágoas ou tristeza. Ele manteve o mistério da piedade. E mais interessante, ele revelou um Pai fraterno, lá na cruz, perante o mundo, ao conversar com Dimas e falar tão fraternalmente da grandeza do amor e do perdão, e que ele estaria ainda com ele no paraíso. Aquilo era fraternidade. E ao mesmo tempo que estava revelando o Pai, suportando, sofrendo, esperando, não se irritando, não se soberbecendo, não se comportando levianamente, mediante tanto escárnio, injúria, blasfêmia, mentiras, calúnias, difamações. Tu não era filho de Deus? Sai daí! E o outro lado, do outro lado, gritando: salva a ti mesmo e a nós, tira nós aqui dessa cruz. Mas Jesus estava lá glorificando o Pai na humildade, na mansidão, na temperança,
principalmente na caridade. Ele estava revelando o Pai para o mundo na caridade. Não era leviano. Não buscava seus próprios interesses. Não suspeitava de nada e nem de ninguém. Estava na dele. Aí eu pergunto, quando é que você vai glorificar o Pai? Se você não aguenta um pisão no pé, uma humilhação, um escárnio, então, quando é que você vai glorificar o Pai? Cheio de pecado, iniquidade, transgressão, não vai conseguir. Porque o pecado tira a força do homem. O pecado tira a confiança do homem. O pecado enfraquece o homem, a iniquidade enfraquece o homem. Torna ele duvidoso, incrédulo. O pecado lhe corrompe os sentidos. E ele fica descaracterizado, sem personalidade, falso, fingido, mentiroso, dissimulado. Jesus não conta com pessoas assim. Tais pessoas assim honram Jesus com os lábios, mas o coração está no pecado. Jesus não poderá ser honrado na soberba, na arrogância, na presunção, na altivez, no orgulho, na ira, na cólera, tudo que ele não foi naquela cruz. Foi lá na cruz que ele glorificou o Pai, na piedade, na fraternidade e na caridade. E ainda não era tudo. Para glorificar o Pai realmente, ele teve que declarar: Pai, perdoai-os. Eles não sabem o que fazem. Só depois disto, apresentando o Pai das misericórdias, o Deus de toda a consolação, o Pai que é caridade, piedade, fraternidade, o Deus de todo o perdão, porque ele estava vivendo isso realmente, sem nenhuma mágoa, nenhum ressentimento, nenhuma tristeza. Não guardava consigo nenhuma decepção. Ele liberou o perdão. Só depois disso é que ele pôde dizer: Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Que coisa tremenda! Por que ele não disse antes: Pai, em tuas mãos entrego o meu espírito? O Pai ia dizer para ele: não, não posso receber o teu espírito. Eu não posso te receber. Eu não te reconheço. Você não é meu filho. Você não pode me glorificar. Mas como não, Pai? Você não liberou o perdão. Manteve a humanidade sob a condenação. Então Jesus tinha que glorificar o Pai, sim. E você? Quer glorificar o Pai? Quer mesmo? Então você tem que entrar e adentrar as profundezas de Jesus Cristo e viver transcendentalmente essa realidade espiritual já, conhecendo o seu interior, sua alma, seu espírito, seu coração, seu pensar, sentir, agir e falar. Isso é possível se você o tempo todo passar somente a nele meditar e somente nele meditar. Mas com o celular na mão, iniquidade, pecado, enchendo a mente de porcaria, você vai meditar nele sim, mas é lá no lago de fogo. Porque ele não vai levar uma mente podre, suja, imunda, cujo caráter não é do Pai, nem do Filho, nem do Espírito Santo.